Uma importante figura na área do entretenimento em Marabá vem ao público reivindicar um direito assistido pela sociedade. Raíta Solaires mudou toda a sua documentação e conta sua história, quer ter seus direitos exercidos em Marabá. O processo, ele é bem complicado, muito burocrático, né? Sempre foi, mas já vim tentando há quase um ano. Perante a sociedade, a Raíta Solaires era só uma fantasia. A Raíta Solaires que puxa o bloco gaiola, a Raíta Solaires que faz os eventos na cidade, né, os desfiles, né, na cidade, e a Raíta Solaires também que puxa, no caso, e que foi a pioneira, né, a fazer, no caso, a parada LGBT. Mas na vida social do dia a dia, né, ninguém conhece a Raíta Solaires, Raíta Solaires dona de casa, Raíta Solaires que tem a sua vida íntima, cidadã. Né, isso, cidadã, que precisa de uma companhia, né, e então para mim foi bem difícil e complicado, né, sempre estar nessa batalha com a sociedade, porque realmente infelizmente, né, tem um pouco de, não todas, né, generalizando, mas tem muitas pessoas que são hipócritas em relação e preconceituosas em relação ao gênero. Raíta conta que quando jovem praticou esporte na modalidade corrida de 400 metros rasos e que depois de ter passado pela Covid por ordem médica, precisa continuar praticando uma modalidade esportiva. Por isso, voltou a competir, mas está encontrando algumas barreiras. E nesse jogo do colégio, nossa, eu fui correr, eu me ralei toda, perdi, né? Aí procurei um centro lá em Belém onde ensinava a correr. Através da minha professora de educação física, comecei a fazer o atletismo, levei a sério, né? E cheguei a participar de 3 jogos brasileiros representando o estado do Pará. Na minha prova, que era 400 metros raso, cheguei a bater o recorde juvenil paraense, no caso colegial, que foi 53 segundos. E eu estava me preparando para o Sul-Americano com a idade de 16 anos, quando eu sofri um acidente. Então, eu treinando, voltava a minha recordação, né, e a paixão por correr, comecei a correr e comecei a subir em pódio. E como eu já estava com a minha documentação toda em processo em Belém e cheguei a falar com, no caso, autoridades, né, até advogados, falaram que eu poderia estar correndo na categoria feminina, né, porque a minha documentação, tá, minha certidão, Raíta Solaires, Faria Resende, sexo feminino. Essa, então, é a sua luta hoje. Isso, né? Aí o que é que acontece? Então eu comecei a participar. E comecei a subir em pódio, teve 2 corridas que até eu pensei que tivesse algum impasse, que foi a corrida do quartel, né, que quando fala quartel, né, tem muitas regras e normas, né, e também polícia militar, mas tudo bem. Eu fui bem recebido, inclusive recebi a medalha, né, do coronel, tanto de um como de outro. E participei de várias corridas, já subi 5 vezes em pódio. E quando foi recentemente, há uns 2 meses atrás, participei de uma corrida particular, né, e o coordenador da corrida disse que eu não ia participar. Aí, pelo fato de eu não estar correndo junto com as mulheres na categoria, mesmo eu já estando com a minha certidão e a minha identidade pelo sexo feminino, aí eu perguntei para ele se seria como ele criar uma categoria trans. Aí ele falou que não, né? Hoje, Raíta representa a comunidade LGBTQIA+, e quer ver essa realidade transformada. O Comitê Olímpico vai colocar, porque são poucas atletas trans, e eu, tipo assim, né, eu tô tentando levantar essa bandeira, não só em Marabá, mas no estado do estado do Pará, que eu sou a única corredora, né, trans do estado do Pará, em relação a muitas, né, que estão nesse processo de querer participar de um esporte,